beleza, se for aqui, é bem. Não. Tem que ver. Uhum. É caro isso aí. Mas eu almoço aqui lá na frente. Eu dou de outro fundo depois. Como é que é isso? Não, isso não é bom. Eu tenho que fazer isso. Eu tenho que fazer isso. Now this unit makes it happen and stop it like that. Let it stay in the top of the unit. We'll get the hand with it. You know, I'm really curious about it, so what's that going to make me? Now this is this will go to this house. Is it good enough to put your face? Let's go by with this one. Whoa!